Oi, gente! Estamos aqui mais uma vez para ensinar para vocês como se faz um tempero caseiro. Vamos lá aos ingredientes? Nós vamos precisar, então, de umas 10 cabeças de alho, uma medida de sal, e aqui eu tenho uma mistura que é de uma colher de açafrão, uma colher de orégano e meia colher de tempero baiano. Isso aqui é opcional. Nós vamos usar também o coentro ou o cheiro verde. Aqui nós temos mais ou menos uns 300 ml de gordura de porco. Você pode usar o óleo, caso você não tenha a gordura. E no caso do sal rosa, que eu estarei usando aqui, vocês podem usar o sal branco mesmo. E essas vasilhinhas que eu tenho aqui, é para embalar depois. Isso é opcional, gente. É uma questão de gosto. Eu vou começar então picando o cheiro verde. Vou tirar essas pontas aqui. Essas pontas eu não vou usar. Não precisa picar muito pequeno, porque isso aqui vai ser processado. Eu deixo separado. Por quê? Vocês aí em casa podem ter a opção de colocar só o cheiro verde ou só o coentro. Ou só aquela porção de temperos que eu já mostrei pra vocês. Agora nós vamos descascar os alhos. Agora então nós vamos descascar os alhos. Bom, eu vou adiantar o vídeo então, enquanto eu descasco o alho, depois eu já volto com ele descascado. Aqui então está o nosso alho já descascado, cheiro verde cortado. Então nós vamos agora passar para o processamento. Nós vamos pôr então o alho no processador. O tempero e um pouco do óleo.
nós vamos acrescentar o cheiro verde. Pode ser um ou outro, ou os dois juntos. Eu vou pôr o cheiro verde e o coentro. Depois de bater por alguns segundos, nós vamos então retirar do nosso processador. Pôr numa vasilha. Misturar então o sal. Esse então é o nosso resultado final. Agora fica a critério de vocês colocar na embalagem ou não. Eu costumo colocar para ficar mais fácil o meu uso. Agora as vasilhas já estão aqui colocadas, então nós vamos embalar. Se vocês quiserem colocar um pouco menos de gordura e um pouco mais de sal, fica a critério de vocês. Eu acho mais fácil para guardar na geladeira. Esse então é o nosso resultado. Quem gostou então, compartilhe, dê o seu like, ative o sininho e até a próxima. Não esqueça de se inscrever no canal. Quanto ao uso, gente, fica a critério de vocês. Podem usar na carne, no peixe, no arroz, no feijão, etc. e tal.